Nós não pedimos que nenhum de vocês acreditem, simplesmente respeitem. Então, cada um, dentro da sua crença, do que acredita, faça a sua oração, se proteja, se organize, mas sempre dentro do respeito. Vamos orientar as pessoas, ah, eu estou sentindo isso, então nós vamos explicar o porquê dessas sensações, vamos dar o suporte para ninguém sair daqui. Muitas vezes as pessoas são sensitivas e não sabem, e pode sair daqui com algum reflexo. Então é isso que eu peço a vocês, qualquer situação nos fale e vocês todos têm as suas crenças que vão ser respeitadas.